Presidente da República, husu Ministério da Agricultura no Pescas, atu hasa’e, produtividade e rai-laran. Francisco Guterres Lolo apresenta preocupação na comunidade Hato'o durante diálogo e a município Manufahi no município Ainaro, ba ministro Agricultura no Pescas, Pedro dos Reis, Roditau e a prioridade. E a diálogo na comunidade apresenta problema barak ba chefe estado, liu com a inundação, nebe acontece e a fula na briluba, estraga irrigação no comunidade ni animal. Ministro Agricultura no Pescas, Pedro dos Reis Ateten, Ministério Sihadia Irrigação Siranebehetan Estragos, Rodi Hasa'e Produtividade e Rai-laran. Política do Ministério da Agricultura na Fatin Hansu Ihavate, que tem Hasa'e Produção e tem produtividade e tem Rai-laran. Mas bem, esse fator barbaro que tem que ralo, tem que investir osa, depois de. Hadia esquema irrigação manual ser ruim, se espera que a irrigação galata roma lá e vai ter ele tem irrigação louca ou não, a ONU e vai futuro, a atinge 131 mil consumo nacional e ter ele preenche ela. E mesmo os bare cultivo boa, nem bem bela suficiente, o rincole informa o silêncio presidente, a tu tem ralo barragem, a tu não é, tinha ainda ter ele produz da rua, se lá é sucesso. Mensagem é mania, prioridade tem a saída de produtividade na rai-laran, também tem a área potencial de 80 mil resin, mas está só bajar ali, está só em desenvolver 30 mil. Então, precisa de investimento e agricultura e pescas. Ministério da Agricultura no Pescas, da Daune Hadiehela Irrigação Sirane Behetan Estragos, Husi Inundação e a Fulan Abriliuba, Macanesan, Irrigação Maliana 2, Uebaba, Larissula, Casa, Paulara, Halihou inclui irrigação Galata e a município Balcau, no irrigação Laivai e a município Lautem. Bem-vinda, Ximenes, GMN.